Olá, vamos fazer uma berinjela refogada. Vocês vão pegar 4 berinjelas, cortar em cubinho. Eu gosto de cortar assim, mas quem que tem tauba de carne pode cortar na tauba de carne. Eu acho assim mais prático. Aí vocês cortam bem cortadinho assim, cubinho. Tira a casca, tá? A casca também eu não coloco. Uma com a casca, eu não sei o que acontece, que eu amo berinjela, mas se eu colocar a casca, eu não sei da acidez da casca, eu não sei o que acontece que corta minha língua, não sei. Então eu prefiro tirar a casca, que pra mim é melhor, né? Mas quem gostar com a casca pode fazer com a casca. Eu prefiro sem a casca. Aí eu corto assim, tudo picadinho. Aí pega meia cebola. Eu não vou cortar ela no meio, eu vou dividir aqui meia cebola. Corta em cubinho também para ficar bonitinho. Meia cebola. Eu gosto de cortar bem cortadinho. E corta um tomate. Pode ser com pele e semente. Quem não gostar da semente pode tirar. Quem não gostar da pele pode tirar. Eu vou colocar tudo aqui. Da onde você está me assistindo? Fala aí nos comentários. Se vocês fez, se vocês gostou. Aí dá uma mexidinha. Aí vocês colocam uma colher de molho inglês. Uma colher de molho inglês. Aí, ó, molho inglês. Coloca equivalente a uma colherzinha de café de páprica doce. Mas como que eu já tenho a base, aí eu coloco assim. Coloco pimenta do reino, quem não gostar não precisa colocar, é a gosto. Noz mostarda, também coloco, colherzinha de café. Salsa, uma colherzinha de salsa. E eu gosto de colocar esse tempero. Se vocês não gostar, não precisa colocar. Eu gosto. Que tem aginomoto já e tudo, né? Então eu gosto. E eu pego 2 dentes de alho e pico no meio. Para dar aquele gostinho de alho. Eu gosto de pegar alho fresco assim e picar e colocar. E aí eu pego, coloco um fiozinho de óleo equivalente a uma colherzinha de café. Um pouco de colorau, uma colher de colorau, orucum, o que fala aí na sua cidade. Aí dá uma mexidinha. Para agregar os temperos. Aí eu vou e coloco uma colher de sal com alho. Vocês estão vendo que eu não tô colocando sal assim, né? Porque já tem esses temperinhos que já tem sal, não precisa.
Aí você pega uma xícara de água, uma xícara de café de água, só para umedecer um pouco, para o tempero molhar e agregar na berinjela. E dar uma mexidinha. Aí vocês colocam no micro-ondas em torno de 8 minutos. No micro-ondas. Dá uma outra mexidinha. Coloca por 8 minutos. Quando dá 4 minutos, vocês tiram, dá uma mexida. Aí depois retorna os outros 4 minutos. Aí dá 8 minutos. Aí fica assim. Bem suculenta. Fica muito gostosa. Quem gostou, dá um like, inscreve no canal para ajudar o canal para mim postar mais receita. Vou fazer meu prato. Arroz com berinjela. Amo. Tchau.